Beleza, galera, saindo aqui de Santos, da praia, na verdade, ainda não saí de Santos. Voltando para casa, dia foi bom pra caramba, passeamos pra caramba, como vocês puderam ver. Eu não sei quanto tempo mais eu tenho de bateria aqui. Lembrando aí, galera, que já deixa o like aí, já se inscreve, não custa nada, beleza? E vamos aqui bater um papo sobre o seguinte, uma coisa que eu venho pensando, e na verdade é uma coisa muito relativa, né, e que causa bastante desentendimento, confusão entre pessoas que gostam de andar de moto, né? E é a seguinte: qual a melhor moto do mundo? Fica aí a pergunta para vocês: qual a melhor moto do mundo? Eu tenho acompanhado especialmente dois canais ultimamente de moto. Assim, claro que acompanho mais, mas assim, canais bacanas. Dois canais bacanas que eu tenho acompanhado são dois, especialmente Diário de um Motochileiro e Diário de um Viajeiro. E esses, o que esses dois canais têm de especial? Os dois rodam o mundo com um. Anda com a. Começou a dar a volta ao mundo com uma. Com uma Bis 125. Chegou no México, a Bis deu pau. Ele pegou, comprou uma Honda Wave. Terminou de rodar, ainda rodou uns 40 mil ainda. Agora ele voltou para o Brasil, vai fazer a Europa agora. Mas por enquanto ele está fazendo o Brasil agora, porque a moto dele ficou no Panamá por causa da pandemia. E ele está agora com uma Honda Dream 100, que é uma Honda bem antiguinha, parecida com a Biz, mas só que chama Dream. E o outro, o Diário de um Viajeiro, ele roda com uma Pop 100. Ele já foi no deserto mais desabitado da América do Sul, né? Que no caso é a Puna, Argentina. E eles rodam com motos de baixíssima cilindrada, né? Uma Bis e uma Pop, uma Dream, uma Honda Wave. E muitas pessoas criticam eles, né? Criticam eles, querem, porque rodam com motos grandes e tal, e os caras fazem coisas impressionantes, chegam a mais de 5 mil metros de altitude, né? Com uma Honda Biz, uma Honda Pop, cara, é impressionante o que os caras fazem. Então isso me leva a pensar: qual a melhor moto? A melhor moto, na minha opinião, é a que o seu dinheiro pode comprar. Toda moto te leva aonde quer que for, aonde quer que você vá. É só você ter paciência que ela te leva. Claro, existem marcas que eu não teria coragem de pegar para fazer uma volta ao mundo, por exemplo, né? Não vou citar nomes de marcas, porque toda marca tem seu fã, mas existem marcas que eu não teria coragem de fazer isso. Mas a melhor moto é a sua moto, é a moto que você comprou, é a moto que está te fazendo feliz. Essa é a minha opinião, né? Eu posso falar por mim, eu comecei com uma Honda CG 150 Flex, a primeira Flex que saiu, o primeiro modelo Flex.
Eu comprei, né? Fui muito feliz com ela, rodei bastante, mas foi uma moto que eu caí bastante também, mas porque eu tava aprendendo também muita coisa. De lá pra cá, eu, depois dela, né, eu vendi, comprei uma CB450 1985. Ela tem minha idade, tinha minha idade. Se fosse hoje, ela teria 35 anos. Né? Se fosse hoje. Me fez muito feliz também. Me deu dor de cabeça na questão de carburação e tal, os primeiros momentos, até eu ajustar tudo certinho. Mas era uma moto excelente para viajar, incomparável até hoje que eu tive, né? Era uma moto incrível. Aí eu vendi ela, peguei minha primeira Phaser, que foi a Phaser preta. Peguei a primeira Phaser 2010-2011. Depois eu vendi ela e peguei essa Phaser 2014 que eu tô até hoje. E é uma moto excelente. Essa moto aqui, com certeza, eu pegaria ela para dar a volta ao mundo. Eu iria com ela aonde fosse. Então, para os caras que tem motão aí, critica quem tem moto de baixa cilindrada e quer viajar, cara, onde a sua moto potente vai, a minha 250 aqui vai também. Vai mais devagar? Vai. Pode demorar a chegar? Pode, mas vai. Vai. E essa daqui é uma moto que eu confio. Que eu confio, com certeza. É uma moto excelente, cara. Um motor que tem história. Né? Qualquer ano da Phaser que você pega, você pode ir aonde for, cara, que ela vai. É um motor incrível. Motor incrível, qualquer ano. Qualquer ano. Então, deixem aí sua opinião sobre isso. Deixem sua opinião sobre isso. O que vocês acham? O que vocês acham? Qual é a melhor moto do mundo para você? Qual a sua moto? Comentem aí. O meu canal precisa de engajamento, né? De comentários e tal. E tá precisando muito. Opa, morreu, Phaser. Tá precisando de inscritos e tal, de crescer. É difícil manter um canal, fazer um canal crescer, porque eu não tenho muito poder aquisitivo para ficar upando vídeos e fazendo vídeos e tal, e sei lá. Tá difícil, mas uma hora ele engrena. Eu tô tentando mandar um vídeo por semana, por enquanto. Mas uma hora vai. Beleza? E eu conto aí com a colaboração de vocês. A melhor moto do mundo é a que o seu dinheiro pode comprar. É a que você tá feliz com ela. Beleza? Ah, eu esqueci de uma moto também. Eu tive uma Intruder 125 junto com essa aqui, Phaser. Só que essa Phaser... Ó, vocês podem ver que ela é 2014, tá com só 37 mil rodado, é pouco, é muito pouco, porque eu fiz faculdade, passei 4 anos, né, 4 anos nessa faculdade, só que eu não queria ir de Phaser pra faculdade, eram 26 km de ida e 26 km de volta todo santo dia, e eu não queria, né, não queria... me deslocar de Phaser, não porque ela é beberrona, porque sairia caro, não. É uma moto excelente, nessa tocada que eu ando aqui, ela dá, chega a dar 33 km por litro. É uma moto econômica. Mas eu tinha medo de roubo, né? Apesar dela ter seguro e tal, eu não queria ficar sem a Phaser, eu não queria roubo, não queria. Então, o que eu fiz? Comprei um Intruder 125 Suzuquinha. Porque é pouco visada, é uma moto excelente, porém pouco visada por bandidos. Então comprei ela e eu ia todo dia, 26 km de ida, 26 de volta.
Às vezes eu ainda ia buscar uns documentos pro escritório e tal, ainda rodava. Rodava muito ainda. Né? Ainda rodava muito. Então foi uma moto aí que eu perdi a conta de quantos mil quilômetros eu rodei com ela, acho que mais de 100 em 4 anos. E essa daqui eu rodava final de semana, por isso que ela é pouco rodada. Mas era outra moto também que eu pegaria ela e daria a volta ao mundo com ela também, a Suzuki Intruder. Tudo bem que, putz, ia ter que ter muita paciência, assim como o diário de um viajeiro e diário de um motochileiro tem. Recomendo os canais dos caras, vou até deixar na descrição o canal dos caras aí, porque eu recomendo, é muito bom. Eu perco horas assistindo o canal dos caras, porque os caras realmente são foda, porque rodar 70 por hora, 80 por hora o tempo todo, 80 por hora esgoelando as motinhas, né? 100 por hora no máximo, mas eles nunca dão, nunca vi eles dar 100, é sempre 80. Então, eu acho impressionante os caras. Diário de um motochileiro e diário de um viajeiro, além da humildade que os caras têm. Os caras são humildes pra caramba. Muito top o canal dos caras, recomendo. Você vê que você pode dar a volta ao mundo com qualquer moto. Basta você ter a coragem de sair de casa. Quer sair de casa? Beleza, viaja, mano. Viaja com qualquer moto. Você viaja com qualquer moto. A única diferença é que você vai demorar para chegar. E outra coisa também, moto menor, ela quebra menos, na minha opinião. Eu tenho moto grande aí, de certas marcas grandes até, que eu teria medo. Eu teria medo de dar a volta ao mundo, de pegar para viajar para muito longe. Sinceramente. Essa daqui eu tenho coragem, a Phaser eu tenho coragem. Uma Intruder eu tenho coragem. Até uma Biz eu tenho coragem, uma Pop também eu tenho coragem. Agora, tem certas motos grandes aí que eu tenho um pouco de receio de ficar no prego, porque eu vejo certas motos grandes aí deixando o nego no prego. E eu nunca fiquei no prego com moto pequena. Nunca fiquei no prego com moto pequena. E é isso, galera, o que vocês acham? Eu tô com medo de ficar sem bateria, porque eu já filmei bastante aqui, já tirei bastante foto e tal aqui no, aqui em Santos. Foi bacana pra caramba o passeio, mas eu ainda deixei de visitar um monte de construção, porque pelo que eu tô vendo aqui voltando da praia, tem um monte de lugar histórico que eu não fui também. Mas foi massa, foi muito legal. Ali uma igreja ali no topo de uma, subindo uma serrinha ali, aquela eu não visitei, ó, é antiga, eu gosto de igreja simples assim. Mas muito legal a cidade de Santos, nunca tinha visitado, curti pra caramba. Curti muito a cidade. E é isso aí, galerinha. A melhor moto do mundo é a sua moto. E eu vou ficando por aqui antes que eu fique sem bateria. Beleza? Quem gostou, dá aquele joinha. Se inscreve no canal. Comenta. O canal tá precisando crescer, galera. Não custa nada, beleza? Eu vou ficando por aqui e até a próxima.